Desde que do caos e da escuridão surgiram Urano e Gaia, e estes deram à luz aos titãs, Oceanos, Céus, Hyperion, Crius, Japetu e Cronos, que nenhum advento ou fenômeno universal fora mais o mesmo. E no último acontecimento envolvendo um ser colossal desses em nossa era comum, ele veio disfarçado de navio, dando origem ao desastroso Titanic.